gente, tudo bem com vocês? Estou indo lá embaixo, pessoal, para me comprar ou coisa pro canal, pessoal. E para me dar um sorriso, decidi ter com vocês de casa. Só que antes de eu continuar esse vídeo, pessoal, eu já vou pedir para vocês se inscrever no canal aqui embaixo, deixar seu like aqui embaixo e acionar o sininho da notificação, pessoal. Então eu estou indo lá comprar a cartolina para fazer as fichas do canal, pessoal, com vocês de casa. E outra coisa também, estou indo comprar mais uma outra coisa para um outro jogo também pro canal, pessoal. E daí para mim não ir sozinho, eu vou ir com vocês, pessoal. Eu já avisei minha tia. Minha tia tá com visita em casa. E daí... Daí eu já avisei a tia. Daí estou indo lá. Já peço pra vocês, me ajude, pessoal. Se inscrevendo no canal, pessoal. Que pra vocês não custa nada. Se inscrever, deixar seu like e acenar o sininho da notificação. Agora eu estou descendo toda essa subida já, pessoal. E daí eu estou indo lá no bazar antes das 6 horas, pessoal, que eu tenho aqui lá. E estou indo mais lá, pessoal, para me por causa que final de semana agora vai começar o jogo no canal, pessoal. Não vou dizer o prêmio que ganho. Porque ainda é segredo do prêmio, pessoal, que ganha. Só eu mesmo que sei. Eu e a produção mesmo que sabemos. Só que ninguém sabe mais. Entendeu? Pessoal, vocês viram que o pai dos Amigos Anéis, ó, não tem nada. Nada nas minhas duas mãos, pessoal. Não é não, nem. O pai dos que eu tava pensando em mim. Daí eu estou indo lá. Minha tia não. Caminhando um pouquinho mais rápido pra mim poder ir lá, pessoal. Quer dizer, não, eu não vou, pessoal. E eu avisei minha tia onde que eu ia ir. Claro, tenho que avisar sempre onde que eu vou. Que tá certo, minha tia tá com visita, pessoal. Mas eu aviso sempre onde que eu vou. E tô indo lá. E... acho que amanhã vou cortar meu cabelo, pessoal. Instagram ainda tá no vlog, quase. Daí eu estou indo lá. E tô caminhando um pouquinho mais rápido, pessoal, por causa da hora, que até às 6 horas eu tenho que cortar lá aqui em casa, pessoal. Que eu tenho um compromisso. A câmera. Boa tarde. Ah, pessoal, estou cansado já de caminhar. Porque eu caminhei tentando caminhar meio ligeiro. Só que eu tô tentando caminhar meio ligeiro. Quase que até essas horas. Tenho que tá lá, pessoal. Consegui chegar a tempo, pessoal. Aqui é o que eu precisava. Só
vou chegar aqui comprar e já volto com vocês, pessoal. Pronto, pessoal, já fui comprar o que eu precisava para fazer uma coisa pro vídeo, pessoal. Ó, comprei a escaitoína, um coisa também, comprei x lápis de cor, comprei duas caixinhas e comprei um caderno, pessoal. E agora estou voltando para casa com vocês, pessoal. Para mim não ir sozinho, estou voltando para casa com vocês, que a minha tia, na verdade, não sabe, pessoal, que eu tô aqui embaixo. Daí eu estou voltando pra casa com você. Daí agora estou indo. Não sei se não vou ter que passar no outro mercado comprar uma outra coisa que me faltou, que eu me esqueci. Daí eu vou ter que passar aqui no mercado aqui na frente. Comprar uma coisa que me faltou. Tá bem pertinho de casa, mas eu já passo aqui. Ó. Já estou subindo. Oi. Achei, pessoal, que eu preciso. Mas não vou levar, pessoal, que eu acho que eu tenho em casa, pessoal. Obrigada, eu nervoso. Tudo bem, até. Tchau, tchau. Já volto. Pessoal, tô subindo agora. Antes que a chuva. O tempo tá feio assim, pessoal, pra chover. Eu disse, eu vou aproveitar antes que chova. Eu subi pra casa. Que eu tava em casa. Tava aqui no mercado. Passar um doce pra me adoçar minha vida. E daí, quando o Vitor comeu o Instagram, tinha gente me ligando. Então eu tenho que correr pra casa. Que eu consegui comprar o que eu precisava também. E tô subindo pra casa. E subi, que eu ainda tenho compromisso. Começou a garoa. Garoa começou. Eu tenho que ir pra casa ligeiro por causa da garoa, que eu não trouxe nada. Só. Pessoal, daí eu tô indo pra casa. Só vim comprar pro jogo já aí do papel. Só. Falar tanto do jogo. Eu vou passar aqui para fazer a Agatha dar oi para vocês. Aqui. Ó, pro jogo.
Pessoal, vou correr um pouquinho por causa da chuva. Senão vai molhar o que eu comprei. E não posso fazer chover, deixar chover, molhar isso aqui, pessoal. Que tá. O meu celular tá dentro. O meu caderno tá dentro. Meu zap de cor tá dentro. E eu tô subindo. Acho que consegui, pessoal. Deixa eu ver. Subi correndo. Tem lugar, pessoal, que é bem facinho passar, que é a Ecoad. Mas tem lugar pra passar. Difícil. Tô quase chegando, pessoal, por causa da chuva. Olha o tempo, pessoal, desse cinza aqui. E tô chegando em casa, pessoal. Já, pessoal. Gravando pra vocês. E tô aqui pra vocês. Ai, linda. Fui comprar uma cartolina. Mas só você, pra que comprar isso, Guinho? Vem fazer.